vai cuidar dessa batata de gás, fala Maria. Eu não digo lá que você é hora. Tá, pessoal, não sei o que é. Galho, você não é uma porta que abre galho, das cores, das cores, das cores. Daquela galho que eu vou aqui, que eu vou. Que eu vou. Hã? É chora mais já, é. Só vamos acabar os dois. Vieta de morador, para você.